Lá, esta merda não dá gás, mano. Já sabia. Esta merda, mano. Bom, enquanto for melhor. Já dá mais gás, foda-se. Olha, tá, olha a chipa dela. Lá para baixo. Antes tem qualquer merda no chão, mano. Parece ter parafina no chão. É, deve meter vaselina no chão por aí abaixo. Vaselina não me digo. Olá, pessoal, divirtam-se. Um abraço, Luís, um abraço. Então vamos embora. Vamos lá. Ei, dá-lhe, dá-lhe, dá-lhe. Vamos pedir, vamos pedir a ver se dá para seguir tipo, uma câmara ou outra, estás a ver? Ir um atrás do outro. Não. Eles não têm travões, travam com os pés. Vamos ver. Fazer um drag. Fazer um drag. Quem é que será o mais maluco a conduzir, mano, não é? Podíamos dizer que o mais maluco. Quem é o mais tolo aí? Ah, não havia de ser assim um tolo, um doente mesmo. Lá, quem é que é o mais maluco a conduzir essa merda aí? Das pessoas morrentes, estes malucos vão todos internados. Ah, é? Está tudo internado, sério? Oh, não, caralho, que é o condutor mais marado aí, estás a ver? O gajo mais agressivo aí. Pô, se viste o puxão que ele deu, mano. Mano, eles mamam quantas ponchas antes de ir para aquela merda, mano? Não sei, mas nós vimos um lado mais 10 antes, era mais engraçado. E como é que eles devem voltar para cima? Um carro? Mano, não sei. Algum gajo tem que voltar para cima, ou vens a pé? Não, eles por sexto. Será que vimos a pé, pessoal? Ainda não vemos nenhuma ponche. Quem é que é o mais maluco a andarem nessa merda, de vocês todos? O último. É o último? Está a foda. Opa, não, vamos ver, eu tenho um chicote para dar a alguém, se quiseres. Chicotada, watch out, watch out! Dá uma chicotada no gajo. Yeah! Olha, já viste o tratamento do Alcatrão, você? Está todo limadinho. Olha, parece balões esta merda. Vai? Não é? Para dar gás nesta merda, se novas. Vai, vá, vais atrás. Olha para esta merda, pô. Ah. É o que temos, não é? Nada mal. Uma caminhada. Tudo. Depois, para ganhar coragem, pá. Estava ali assim, corajosos, pá. Vamos descer aquela merda, pá. Can I help? I need to pay. Yeah, just a sec, I'll give you the bill. Thank you. Vamos ver quantas tu, mostra lá. É para ser mais rápido. Não, não estou. Vemos ponchas. Eu cheiro uma poncha assim ao longe. É preciso está aqui uma, alguém pega. Vamos brindar. Vai ser uma semana em água. Vai. Cada um, tá? Vamos brindar a todos. É preciso beber, meter ali no lixo. Oi. Vamos embora, para ganhar coragem. Disse para o açúcar para cá. Estinge o gelo ao meu. Isto aqui é peso. Realmente está doce. Eu disse para o pote sim. E vai. Isto mete isso doce. É bom, é poncha. Ela não gostou muito. A gente pediu 8 ponchas. Não gostou porquê? Não gostou, não. Roncou-me e fez cara de má. Fiquei com medo. Primeiro dá
pedi 8 ponchas, roncou-me e fez cara de má, não gostei. Eu dei-lhe uma gorjeta, como quem ao menos, olha, foda-se, sorri para aí um bocadinho, mas não. Não, tu realmente és um amigo do caralho. Foda. Tolada. Tolada. Oh, Fê, tem que ser tolada. Para a direita. É penalti. É penalti. Mão direita. Opa. Ali. E o Gil? O Gil. O Gil. Mas é, penalti também, para o vídeo. Já é segunda, mano. Não estou a ver o Tiago? Ainda lá, então, penalti. Se é segunda, parece penalti. Agora, pois. Gol, faltas tu o penalti. Olha, vou fazer na fila, não me apetece já. Não, o resto é que isso. É, mano. Ó, oh, Beto! Mas vai embora! Mete uma música potente agora, Bruno. Agora quando começar esta parte. Mete uma música do caralho. Lá, esta merda não dá gás, mano. O que é esta merda, não é? Bom, é quanto for melhor. Dá mais gás, é melhor. Puta, olha, olha, olha a chipa dela. Oh! Olha o filho, olha ele a chipar o carro, mano. E lá! Está a chipar esta merda, mano. Olha, olha ele a chipar, olha. A botar aqui glicerina ou caralho, não é? Glicerina. É vaselina. Pois. Aí, ele é baixinho. Quantos cavalos é que esta pai 500. Ah, 500 cavalos, ao primeiro quanto? 500 cavalos, não? Para cima e não para baixo. Hã? Ah, moço, bota mais aí um frasco dessa merda aí para o chão. Agora é que vai, agora é que vai, vamos lá, por favor, ei! Dá-lhe, foge, moço, foge, tu és tolo, moço! Tu foi teu filho, moço! Tu és tolo, pá! Dá-lhe, Maldito, qual que é, pá? Deve cair na roupa! Vamos lá, por favor, ei! Que foda, olha para esta vista, o pessoal, ninguém é bom! Ninguém é bom, caralho! Oh, mano, foi-te fino! Olha, olha que mal! Está a merda para morrer! Tem seguro! Ai, Zé! Oh, mano, faz! Oh, mano! Opa, foda-se! Oh, desce, desce! Vendo que tu arranjaste, estavas quietinho, pá! Que ele ia fazer esta curva aqui, mesmo aqui à Ken Block! Grande beijinho para o Ken Block, desde o nosso segundo dia de descanso, caralho, é? Pessoal, melhor experiência da Madeira. Há mesmo esperado, valor, olha o drift, já falta vaselina nessa merda. Está a acabar a vaselina, mano. Está a acabar, ó. Cospa aí, cospa aí, está tudo. Cospa aí, amor. Ei. Cospa aí, caralho. Aquela quando não entra também cuspa, aquela merda de categoria escorrega, que é uma maravilha. Ai, Zé! Pode, caralho! Pode que ele está tolo! Ai, Jesus! Ai, ficha! É ficha! Ai, Jesus! Pessoal! Amor, essa poncha mesmo que arranjaste! Que puta, amor! Jesus, mano! Agora aquela musiquinha de... Olha, agora vai lá o cu, vai lá o cu, caralho. Opa, anda lá. Corta que é, tudo. Está a arranjar, vai lá o cu, coitadinho. É, não é? Acabou a bilha, pô, acabou a vaselina, pois. Acabou a bilha. É, vai encher mais agora.
É, isto parece que nós quando acabou o nitro, sabes? Acabou o nitro, acabou a festa. É mesmo? É, filho, vai encher a garrafinha outra vez, que é para carregar no botão do capeta. É, acabou o nitro, é, rit, acabou o nitro, não é? Pois, acabou o nitro agora, ó. Pois, tá, já estou a ver, vai a queimar óleo essa merda aí. Vai a queimar óleo, foda-se. Tu és tolo. Olha, eu vou cuspir, peraí. Vou cuspir, caralho. Oh, cuidado, olha que a gente apanha-te. Apanhas fino, não. Tu és tolo. Chegar para trás, não puseram não puseram vaselina, como puseram vaselina. Puseram sorte que os meus condutores só vêm aqui. Tanto falou que era em mim, já vem. O quê? Puseram sorte, foi em mim, estava assim para o conselho. Ah, não, é isso. Que não vem. Tu és todo divertido. Está aí um que é ranhoso, pá, não gosta de mim. Está aí um ranhoso. Que ele começou a... E eu, coitadinho, está triste, não vê o poncho hoje, pá, vou-lhe oferecer uma, mas depois pensei, foda-se. Não, vou ver aí, eu, puta que eu parei, foda-se. E agora, vamos foder mais 10 horinhos para subir, não é? É. Espetáculo, é? Espetáculo, foda-se. Ah, mas podemos ver uma poncha antes de ir. Está, ah, meus amores. Obrigado, foi uma experiência incrível. Pá, muito top, pessoal, aconselho a toda a gente. Muito top. Ah, olha aqui, antes de ver a chipadela, olha. Incrível. Espera aí que vem aí eles, ó. Espera aí. A tática é esta. Não, só por causa desta merda vou-te dar 20 euros. Não é 15, é 20, mano. Ao menos você é bem disposto. Pega lá, 20 paus, toma. Pega lá. Amigo, vai pagar adiantado. Já está pago. Olha, e os 15? Olha, mas fica aqui na tua oferta, onde é que tens de ser? Não, vais deixar a descer, foda-se. Não. É que às vezes há pessoas que sobem na tua oferta. Era 20 euros? Era 15. Mas viam-se estás dois. É. Era 15 euros, caralho. A viagem? Sim. Ah. Para cima, não era? Ou está aqui? Sim. Não, era 15 euros, era. Pronto, eu dei 20. Não tenho notas de 5, por isso é que eu lhe dei 20, peraí. Também não uso, não. Estou a pensar que eu lhe estou a dar, porque estou a dar 5 euros. Não, é por uma questão de eu não ter aqui 15 euros para dar. Mas eu não quero 5 euros de troco dele para nada, porque vou ficar a chorá-los. Estás a perceber? Prefiro oferecê-los. Não, depois eu dou-lhes para ti. Vem à Madeira, o gajo deixa-me que eu só sei mandar e não sei fazer. Ah, taxista, tu és um gajo alegre, pá, foda-se. Tem que ser todos. Já sabes que nem toda a gente aceita uma piada assim forte, sabe? Mas sendo do norte... Entregues? Então, não vais descer para ali abaixo. Eu vou descer ainda para ali abaixo. Então vais deixar lá da carrinha, caralho. Anda lá. Porque nós estamos aí a carrinha. Pagámos mais 5 euros, sabes? Cada um já agora. Como pagámos mais 5 euros, ele deixa-nos ali. É. A 5 euros é ali, tchau. É esta, vai atrás, ó. Ó taxista. Até ficas maluco. Olha, conselho de amigo, vai meter gás óleo que isto a descer pode ficar... Opa, isto realmente... Já estava a contar com... A descer e a subir, por isso pode falhar. Eu estava a contar com uma para baixo, vem uma para cima. Olha, mas também com 5 horas a mais agora, não é? Espera aí. Está brincando. Taxista. Olha, prazer, tudo bom. Muito bom. Curtimos para caralho. Um abraço. Não me ri depois da poncha, estou com uma mão. Filma este. Ai, Jesus, ó filho. Pagámos 5 horitos, hã? E viemos até aqui, 5 euros. O senhor André é o senhor que está à nossa espera para nos levar e ver as baleias. Ele vai nos levar num destes barquinhos, não sabemos qual deles é.
Já vimos, pessoal, estamos aqui agora aqui na marina, vamos ver as baleias, vamos num semi-rigidozinho aqui com o André, vai ser top, espero que gostem, acompanhem aí a viagem. Isto aqui é um vídeo mais, digamos, select, mais tranquilo, mais caseiro, mais de ver no sofá sem grande emoção, mas é giro. E aconselho a quem possa trazer cá os filhos, os amigos, como nós fizemos em ambiente de festa, pá, viemos curtir um bocadinho, mas aproveitar as mesmas coisas giras que é a natureza, não é? E nós gostamos muito do mar, que somos pescadores, não é? Por isso, espero que gostem também e absorvam. Até já, pessoal. Apanha uma onda, leva cá água na tromba. Não é? E caralho! Ai que puta, mano! Sai-se! Ué, louco, bebê! Ai! Ai, tá a matar! Ei, ei, tá! Ai, caralho! Puta! Olá, vocês não estão bem a ver esta merda! Parece que andamos de volta lá! Saber onde é que estão os golfinhos, as baleias e estamos a brocar. Caralho, que puta! Dá-te esta merda, uma foda-se! Não fiquem malucos, vamos lá! Foda-se! E é isto, estamos à procura dos golfinhos e das baleias. Ah, está bem, então deixa-me achar para vocês a areia. Golfinhos, ó pessoal, lindos, meu, lindos, lindos, contamos golfinhos.
Olha, eles a vir, mano, eles a vir, olha, olha, olha. Ei, mano, que lindo, meu, que lindo, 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 lindo. Estão aqui, olha aqui, olha aqui, ele a saltar aqui, olha. Ali outro, olha aqui outro, olha. Lá, aí vá. Eu se tivesse um fato e uns óculos e aí água só para os ver, mano. Deve ser lindo, meu. Foda-se. Mano, top o barco, ia ser na experiência. Eu cheguei só para o pessoal aconselho, onde é que isto é? Deixa cá ver. Isto é Madeira Sea Emotions, ok? E o pessoal é top. Aqui o Pinar, está aqui. Ok, pessoal? Muito top, aconselho a vocês virem cá, meu, a experiência com eles é top, meu. Aconselho, ó, vejam bem aqui, ok? Mas tem que ser com estes caralhos, se for com outros, se for com aquele cotinho que está lá, que ele é meio cheio de sono, ele não deve dar gás, o gajo deve ser todo paneleiro, aí por ali vai entrar a água e o caralho, não, com esses não, é com estes. Tá, pessoal, já sabem. Não, que eu vi, eu tirei a pinta ao coto, olhei para ele, oh, cheio de sono, pás, oh, estou fodido, vou para o meio do mar, oh filho, não é o padre para o meio do mar com o gajo, ele vai, ai, por ali não, está muito picado, e o caralho, oh, pás. Aqui foi fixe, ó, pessoal, vocês viram, não é? Até agora foi a loucura, meu, foda-se, que louco.